Olá pessoal, tudo bem? Hoje eu vou jogar aqui um jogo bem legal que é Construa um barco por um tesouro. Então eu vou jogar esse jogo bem legal. E também eu tenho que encontrar o tesouro, né, claro. Então assim, vai ser muito difícil, que eu tenho que passar por desafios muito difíceis. Então, vamos lá, vou construir meu barco aqui. E tem aqui um ourinho aqui embaixo, assim, se você não, assim, eu acho que a câmera não tá pegando bem, então assim, acho que você não vai conseguir ver. Mas tem um ourinho que, assim, se você passar cada fase, você ganha, eu acho que 8 ouros por cada fase. E esses ouros você pode comprar blocos ou caixas que pode vir blocos e outras coisas, tipo, vem canhão, vem alguma coisa assim. Então, assim, desculpa assim, mas eu sou meio lento em construir um barco, porque assim, eu já construí barcos famosos que assim, ele nunca, assim, ele acaba assim, mas acaba bem no finalzinho mesmo, então assim, às vezes assim, poxa, eu faço um barco, chego lá no finalzinho, e aí depois, o meu barco é destruído, bem no finalzinho. Então eu vou tentar fazer um barco bem reforçado, pra poder, né, poder sobreviver contra as águas. Vamos ver os desafios, né, que esse criador desse jogo fez, né, pra gente poder passar, né, os desafios e tudo, né. Então, ó, já tô construindo aqui meu barco, ó. Eu disse que eu sou lento, mas eu acho que pra mim eu sou rápido. Eu sou lento e sou rápido ao mesmo tempo. Pera, calma. Porque assim, a maioria dos barcos que eu faço, assim, eu faço de qualquer jeito, assim, mas eu faço bem reforçado assim na frente, onde eu sento, que você pode colocar até um banquinho pra você poder sentar aqui no seu barco. Então, ó, olha aqui. Eu só vou fazer aqui essa parede aqui. Ixi, sobrou aqui um espacinho. Vou fazer aqui assim, ó. Essa parede. Toink, toink. Pronto. Assim eu vou deixar aqui assim mesmo. Tudo sem roupa aqui mesmo, sim. Tudo sem roupa. E aqui eu vou colocar aqui os blocos. Aqui. E outra coisa assim que eu também consegui comprar com os ouros é tipo uma... Como se chama? Você compra você vem com uma cadeira, assim, essa cadeira, assim, você coloca aqui no seu barco, você senta aqui nela. E vem, aqui ó, você pode controlar, assim, eu tô jogando aqui no meu PC mesmo, jogo aqui no PC. Então assim, você pode, eu controlo aqui pelo teclado. Então, ó, olha aqui que legal, ó. Ele fica girando quando aperta uns dos botões do meu teclado. Tá bom. Vou lançar meu barco, aí ó. Olha aqui que legal, ó. Eu posso controlar ele. E aqui, como vocês podem ver, você vê as ilhas aqui das outras pessoas, que elas estão construindo um barco. Aqui não tem ninguém. Aqui não tem ninguém, ainda ninguém entra nessa... Ai, quase. Igual vocês estavam vendo nos outros vídeos meus. Olha, ó. Igual vocês estavam vendo nos outros vídeos meus. Olha as pedras, ó. Isso aqui destrói o barco. Se você encostar nelas, destrói o barco. Então, ó. Você não pode... Ai, meu Deus, eu capotei. Socorro, tô de ponta cabeça. Voltei. Voltei à posição normal. Ai. Eita, bugou. Oxi. Ai, não. Meu Deus. Volta. Ai, não. Meu Deus do céu, meu Deus. Ai. Sai da frente, todo mundo. Ai. Ó, olha. Eu vou bater na pedrinha. Até que tá fácil quando eu piloto. Eu piloto muito bem, vocês estão vendo, né? Ó, olha aqui, eu piloto muito bem. Igual vocês estão vendo, eu piloto muito bem. Batendo em tudo. Vou destruir meu barco. Aqui, ó, piloto muito bem. Ai, comida. Ai, comida. Algodão. Não, ai. Meu Deus. Ai, não. Não. Xiii. Eu sou um péssimo piloto, igual eu falo em todos os vídeos. Ai, meu Deus, calma. Ai, tem que recomeçar. Eu não quero. Eita, saiu meu controlador. Pera. Agora eu não posso controlar mais o barco, agora vai ter que andar sozinho. Tá flutuando aí. Ai, tá batendo. Eu vou ver até o... assim, eu vou ver se meu barco destrói. Eu vou ver, né?
vou ficar aqui expectando, nem vou ficar aqui mesmo, vou ficar só olhando. Passamos outra fase. Ai, meu banquinho! E agora? Meu Deus, agora eu tô apuros. Apuros! Não! Ah, não! Por que eu fui pular do barquinho? Morri. Ó, ganhei 48 ouros, né? Então, eu vou encerrar o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham uma boa noite e tchau!